Oi, pessoal! E aí, como que vocês estão? Espero que todo mundo esteja bem, com a graça de Deus. Vou iniciando aqui mais um vídeo, pessoal. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Meu primeiro dia de férias hoje, né? E já tô aqui na correria, porque tem bastante trabalho aqui no sítio, o trabalho aqui não para. E vou compartilhar um pouco aqui, um pouco da minha manhã aqui com vocês, tá? Já comecei o dia ali varrendo os terreiros, porque aqui tem que varrer com frequência, porque é muita folha no chão. Choveu bastante ontem, e por isso caiu muito caju do chão, no chão. Caiu folhas e tava tudo sujo aqui. Tive que varrer tudo novamente, né? Que eu tinha limpado antes de ontem, mas depois da chuva aí ficou tudo sujo novamente. Vou ir compartilhando aqui com vocês. Espero que gostem do vídeo. Deixem o like, comenta aqui embaixo, pessoal, onde é que vocês moram, se tá chovendo, choveu esses dias, porque a chuva que deu ontem aqui, eu não esperava nem que hoje o dia ia amanhecer assim de sol, viu? Já tô suada aqui de novo, ó. O sol hoje amanheceu quente, quente, e nem parece que caiu aquela chuvarada ontem com a trovoada, porque deu bastante trovão também, viu? E vou ir compartilhando aqui com vocês, espero muito que gostem desse vídeo, bora lá comigo! Ó, eu varri aqui, ó, mas foi mesmo que nada. Tinha até juntado ali as folhas, mas ó como já tá de novo, ó. De folha de seriguela, do pé de seriguela que tá caindo muito. Os cajus ali eu já apanhei, quase meu balde de caju, ó. Coloquei aqui nesse balde pra mim descastanhar, tirar a castanha do caju, que é pra colocar pra secar, pra gente assar de novo, viu? Aí, ó. Ontem, pessoal, inclusive eu tinha postado aqui a chuvarada que deu com a trovoada. Foi muito trovão, que fez medo. E olha como amanheceu hoje, ó. O céu tava limpo, aí agora que começou a aparecer as nuvens. Mas acredito que não vai chover hoje não, porque olha como tá. A terra tá molhada, encharcada de água, de tanta chuva que deu ontem aqui. As plantas agradecem, ó. Essa semana a gente vai... Ó como tá caindo caju ali. Essa semana a gente vai fazer a limpeza aqui no terreno. Porque já pra dar início aí a organização do terreno pra plantar, né? Aí aqui foi onde eu tirei o inhame. Aí ainda tá assim, ó. Bem bagunçado. Mas essa semana a gente vai organizar. Por aqui eu vou seguindo aqui. Dando início aí às tarefas do dia. Assim como eu já varri os terreiros. Mas tem muita coisa pra fazer. Principalmente ali dentro de casa, e vou dar início aí ao almoço. Além de ter varrido os terreiros aí, já ter começado na ativa, olha o tantão de acerola que eu colhi hoje. Por conta da chuva, cai muita acerola nesse tempo, aí estraga muito. Aí eu já fui no pé de acerola, já retirei aqui esse potão, ó. Vou fazer um bom suco hoje pra gente tomar e acompanhar na hora do almoço. E já vou dar início ali ao almoço, porque... já tá ficando tarde, já é quase 11 horas da manhã. Já pra ir adiantar o almoço, pra gente ir almoçar aí. E eu vou mostrar aí o que é que eu vou preparar pra, pra almoçar hoje. E compartilhando aí com vocês. Vou também ali temperar algumas tripas de porco. Minha mãe me deu algumas tripas e eu gosto muito de tripa de porco frita, viu? Eu não vou preparar elas pro almoço, mas pra janta, que eu gosto com macaxeira ou com inhame. Mas eu já deixo elas temperadas ali na geladeira para na hora que eu for preparar para comer elas já estarem prontas. E vou cozinhar uma carne ali e vou ir mostrando aí o que eu vou fazendo aqui hoje pela manhã. Já aqui dentro de casa, pessoal, ó, eu tô com essas tripinhas aqui de porco. Ó. Essa aqui é a tripa de porco, viu? Tá bem limpinha já. Minha tia limpou, as duas lá da casa da minha mãe, elas não estão temperadas, né? Não está no sal. Aí eu vou temperar elas aqui agora, mostrar pra vocês aqui como é que eu faço. Porque eu tempero ela e levo pra geladeira pra conservar, né? E eu só como ela mesmo, só frito, né? Na hora que eu vou comer mesmo. Mas eu já deixo ela temperadinha aqui na geladeira. Isso é bom, viu? Aqui é o seguinte, ó. Elas já estão limpinhas. Ó.
hidratada. Aí eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Aqui ainda viu até um pedacinho de bucho. Do bucho de porco eu não gosto muito não, não sou muito fã não. Eu vou colocar elas aqui em cima dessa sacola. Porque eu vou cortar elas em pedaços aqui antes de temperar. Deixa eu colocar aqui em cima. Deixar a bacia desocupada. Porque eu corto elas assim, ó. Antes de levar à geladeira. Porque como eu coloco no congelador, ó, fica assim esses pedaços. Eu não corto já em pedacinhos pequenininhos, que é como eu frito, porque às vezes eu asso. Aí ela fica melhor assim, no, nesse tamanho. Aí, como eu levo pro congelador, na hora que eu vou retirar pra fritar, se eu deixar elas grandonas assim, ó, às vezes eu retiro em cima da hora, aí fica muito duro, aí rasga muito elas. Aí eu já corto elas assim, que facilita na hora que eu for descongelar pra cortar pra me fritar, né? Tem gente que não gosta muito não, né? Tem nojo, mas eu gosto demais. Aqui em casa eu sempre compro na feira, porque eu gosto de tripinha frita com macaxeira, com inhame, com cuscuz, né? Com cuscuz é perfeito, viu? Aí eu já guardo elas temperadas no congelador, porque na hora que eu for usar elas pra cozinhar, pra fritar no caso, elas já estão prontas. E aí, pessoal, quem aí gosta de uma tripinha frita? Aqui em casa só quem come é eu, o Ricardo não gosta não. Essa daqui é muito boa. Depois que frita aqui, ela fica bem crocante. Boa demais. Essa aqui também, ó. Ela é muito boa. O buchinho aqui também eu vou cortar ele e vou deixar aqui porque dá pra colocar também no feijão. Vou temperar elas aqui agora. Pra temperar, vou usar só mais o sal. Temperada, viu? Tempero bem no sal, porque até tem uma melhor conservação, mas na hora que eu for fritar, aí eu escaldo ela também. Vou colocar aqui um cominho com pimenta do reino. Esse cominho tá bem bom, tá bem apimentado, que foi colocado bastante pimenta do reino nele. Tripinhas temperadas, sal, pimenta do reino, cominho. Agora eu vou deixar ela reservada aqui por um tempo. Depois eu vou levar o mantimento para levar a geladeira aí para na hora que eu for comer já está pronta. Ó, gente, não só de tripa de porco, ó, eu gosto também muito de tripa de boi. Essa daqui já é de boi, ó. Tava no congelador, eu retirei de manhã para descongelar. Isso é bucho. Aqui tem bucho e tem tripa de boi, ó. Eu já guardo eles limpinhos, aí na hora que eu for cozinhar já tá pronto assim, ó, cortadinho e limpinho, ó. Vou cozinhar essa carne hoje. Eu gosto de carne de boi cozinhada com os miúdos dentro. Dificilmente aqui em casa eu vou comprar só carne. Aí eu preparo já com os miúdos, tripa, o bucho. Essa aqui é uma costelinha. Essa carne tava muito boa, viu? Eu já cozinhei uma parte dela e tinha guardado esse restante aqui na geladeira pra preparar aí essa semana, ó. Muito boa. Ela não é tão gorda.
é a parte da costela que eu tô cozinhando aqui, ó. Eu gosto demais de costelinha de boi. Aí eu vou fazer, eu vou cozinhar junto com o bucho aqui, ó. Eu já coloco tudo junto aqui para temperar tudo junto. Fica bom demais, viu? Depois que cozinha, uma tripinha guisada aí junto com a carne, dá um gosto muito bom. Aí eu vou pegar ali os temperos agora para temperar. Tomate, cebola, muito coentro, pimentão, alho, né? Alho não pode faltar aí na carne guisada. O cominho tá do jeito que eu gosto também, né? Como eu mostrei para vocês temperando a tripa. Tá com bastante pimenta. Aí tá aqui, eu vou temperar agora pra já adiantar aqui ao almoço. Carne já temperada aqui, ó. Coloquei bastante coentro. Cominho com pimenta do reino, que eu gosto dela bem temperada, viu? Aí tá aí, deixar ali tomando um pouquinho de tempero. Aqui, ó, tô com água no fogo, eu vou fazer um arroz branco. E vou agora preparar ali o feijão para colocar no fogo. Acabei de retirar aqui um arrozinho branco, ó. Coloquei aqui para escorrer. Já tá pronto. E aqui eu acabei de ligar o fogo da carne, ó, para cozinhar. Vou deixar refogando aqui um tempinho antes de colocar água aí para fazer o molho. Porque agora eu vou fazer o suco, preparar já para deixar ele geladinho aí para a hora do almoço. Porque por aqui parece que o tempo tá mudando. Olha a ventania que tá fazendo. E olha que tava o céu limpo e aparentava que ia ser um dia bom de sol hoje, mas olha a barra de chuva que vem ali embaixo. Começou a ventar muito agora também e o tempo tá mudando, ó. Olha que nuvem carregada ali. Ali até o céu ainda tá meio que limpo, mas tá com cara que vai ser mais uma tarde de chuva aí. Eu vou por ali pegar as acerolas que eu tinha deixado ali. E preto. Pra lavar e fazer um bom de um suco, viu? Aqui o pote cheio de acerola. Criada fresquinha. Eu vou levar aqui pra dentro pra lavar uma parte pra fazer um suquinho aí pra ir gelando enquanto eu vou ajeitando as outras coisas aí do almoço. Ó, chega escureceu agora, ó, com a nuvem de chuva que vai passando ali. Acho que essa dá, porque eu vou fazer pra minha sobrinha também, que ela tá meio gripada. Eu já faço suquinho de acerola, é bom que só como rende. Foi nem metade da vasilha, ó. E aqui já dá bastante suco, viu? Eu vou fazer uma garrafa de 2 litros pra ela. E vou fazer o meu do almoço já pra deixar no congelador, na geladeira, pra ele tá geladinho na hora que eu for tomar. Pronto. Acerola no liquidificador. Vou passar essa parte aqui. Depois eu passo mais. Porque fica um suco bem grosso. E eu gosto dele grossinho, eu não gosto do suco quando ele tá meio que ralo, fininho, não. Principalmente de acerola, que tem bastante polpa, aí o suco fica bem grosso, eu gosto bastante. Fazer essa parte aqui primeiro, que é o da minha sobrinha. Depois eu faço mais pra mim. Aqui a carne, eu já coloquei uma água pra fazer molho. Tá aí cozinhando bem. Coloquei aqui um frango pra Ricardo, que ele não gosta de carne, costela. E também não gosta quando eu coloco miúdo dentro, né? Eu faço por fora pra ele um frango frito. Olha o suco aqui, pessoal, como já tá pronto, ó. Vou levar agora ao congelador pra gelar aí bem, pra gente almoçar. Coloquei lá o suco no congelador. Só que eu vou mostrar pra vocês aqui, pessoal, como que tá meu pezinho de maracujá hoje. A coisa mais linda, viu? Hoje abriu muitas flores. O cheiro aqui tá maravilhoso. Como vocês sabem aí, eu sou apaixonada pelas florzinhas do maracujá. Não só o suco dele, eu gosto muito da flor dele, que é linda demais, viu? Deixa eu mostrar aqui pra vocês como que tá meu pezinho de maracujá hoje, cheio de florzinha aberta. Olha, gente, começando aqui, ó. A abelha reduziu bastante a quantidade de abelha. Ainda tem uma ou outra, mas reduziu bastante. Deixa eu levantar aqui o celular pra vocês verem, ó.
Cada pontinho branquinho desse aí, ó, é uma flor que abriu hoje. E cada florzinha dessa vingando é um maracujá. Ele tá lindo demais hoje. O cheiro aqui tá bom demais, viu? Ó. Olha. Ó, um maracujazinho aqui. Ó, desse lado aqui como tem. Aqui também. Tá uma coisa linda de ver hoje meu pé de maracujá, viu? Ali do outro lado tem mais. E olha quanto botão que tem pra abrir aqui ainda, ó. Amanhã ou depois, ó. Tá cheio, viu? Uma coisa linda demais. Vai dar muito maracujá, se Deus quiser. Eu tô polinizando aqui de forma manual. Eu pego o pincelzinho ali e saio tirando o pólen de uma flor pra outra. Pra ver se vinga aí o máximo que eu puder de maracujá. Aqui, inclusive, ó, nessa galha que tem uma sequência aqui, ó, tem quatro de uma vez só. E espero que essas que estão abrindo aqui vinguem bem, para mim ter uma boa colheita aí no meu pé de maracujá. Gente, por aqui eu já terminei de fazer o almoço. Olha como ficou aqui a minha costelinha guisada com bucho, com tripa. Eu gosto muito, viu? Deixei o molho bem embaixo, né? Bem sequinho, porque apura mais o molho da carne. E deixa ainda com gostinho melhor ainda. Isso é bom, viu? E aí, pessoal, vocês gostam? Coloquei ali um arroz branco para acompanhar. E agora a gente vai almoçar. Coloquei aqui o de Ricardo, o frango frito, que ele não gosta de carne assim, ó. Ó como ficou bom. Meu guisado aqui de costelinha, com bucho, tripa dentro. Coloquei aqui um arroz para acompanhar, que eu gosto com arroz. Tem abacaxi aqui, que eu cortei também, tá bem geladinho. Aqui tá o gelo. E mesmo o suco estando no, na geladeira, eu ainda coloco um gelinho pra deixar mais gelado ainda. Ó como ele ficou grosso. Eita, esse tá bom, viu? E esse é nosso almoço de hoje. Por aqui eu vou almoçar agora, pessoal. Vou finalizando o vídeo. Espero que tenham gostado. Aqui tá com... bem abafado agora e tá com previsão de chover, tá com várias barras carregadas ali, acho que mais tarde vai cair uma chuva aí. Por aqui eu vou finalizando, espero muito que tenham gostado do vídeo e ter acompanhado aí mais uma manhã comigo. Espero muito que tenham gostado e até o próximo, se Deus quiser. Tchau!